Sonhar com o choro de criança. O que significa sonhar com criança chorando? Sonhar com criança chorando não tem mau significado. Atenção! O sonho com o choro de criança indica que você terá surpresas a caminho, tanto na vida amorosa quanto na vida familiar. O choro de criança também pode significar a chegada de uma pessoa nova à família. Significa que é para você essa pessoa nova, pode ser algum familiar que vai ter um bebê ou adotar alguma coisa ou até um animal de estimação que considera um familiar, tá bom? Para mais detalhes, deixe nos comentários qual foi exatamente o seu sonho. Eu vou ajudar você a interpretar, vem comigo! Sonhar com choro. Sonhar com choro, significado. O que significa sonhar que está chorando? Sonhar com o choro significa que você precisa deixar seu instinto de encaminhar para seus propósitos. Pode ser a representação que em breve coisas boas irão acontecer em sua vida. Quando quem sonha chora em sonho, é um aviso para que na hora de tomar uma decisão importante, deixe a tua intuição guiar seus passos. Toda a vida, se você viu outra pessoa chorando, você fará parceria com uma pessoa muito envolvente e inovadora. Ver criança chorando em sonho, espere boas e surpreendentes notícias. Sonhar com o choro é uma forma que seu subconsciente encontra para mostrar emoções reprimidas, os medos e tristezas de sua vida real. Quando você sonha com o choro, procure buscar o equilíbrio dentro de si, evitando os problemas que precisa enfrentar no dia a dia. Sonho com choro também representa diversos significados, dependendo da forma como surge em seu sonho, meu ser de luz. Sonhar que está chorando, sim, pode indicar principalmente suas emoções reprimidas quando está acordado. O sonho com choro pode acontecer em momentos nos quais você precisa tomar uma decisão importante para a sua vida, como trocar de emprego, deixar um relacionamento. Quando você sonha com o choro, busque seguir suas próprias intuições, analisando sempre as consequências dos seus atos e procurando os meios para encontrar a própria felicidade. Meu ser de luz, quer ajuda na interpretação do seu sonho? Eu quero e vou ajudar você a interpretar. Como? Deixe abaixo nos comentários como foi, aonde foi, com quem foi, não importa o seu sonho. Eu vou ajudar você a interpretar. Deixe um botão abaixo, se inscreva no canal YouTube, me avisa que um inscrito fez uma pergunta. Eu retorno nesse vídeo e respondo a sua pergunta, tá bom? Deixe nos comentários qual foi a sua pergunta. Se inscreva no canal YouTube, me avisa, eu retorno e respondo a sua pergunta. Você merece ser feliz no amor, no trabalho, na vida pessoal.